Olá pessoal, eu sou a professora Rafaela Freitas e vim hoje fazer a correção das 10 questões de português aí do simulado. Espero que vocês tenham acertado aí a maioria delas. Se eu tiver com dúvida em alguma, vamos resolver agora. Uh, também coloco-me aqui à disposição para sanar dúvidas que porventura fiquem, tá? Pode me chamar lá no direct, tem funcionado bem, alunos me chamam lá, eu respondo rapidinho lá no Instagram, então é arroba profa Rafaela Freitas, tá bom? Já anota aí no final eu falo de novo, tá bom? Vamos lá. Eu coloquei aqui um texto que é um queridinho meu. Coloquei Machado de Assis, né? Muitas pessoas nem sabem que Machado de Assis também foi cronista. E aí eu coloquei essa crônica dele como comportar-se no bonde. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Ela tem uma estrutura diferente. Porque é como se fossem artigos mesmo de uma lei, tá? E é uma crônica cheia de bom humor, falando né, dos encatarroados, depois ali, ó, da posição das pernas, né? Não abrir, andar com as pernas muito abertas. Eu não vou ler o texto, só vou comentar aí por conta das questões de interpretação: da posição das pernas, então da leitura dos jornais, é, dos quebra-queixos, dos amoladores, dos perde gotos das conversas né de quem tá com morrinha da passagem às senhoras e são dez, né o último é aqui do pagamento né é, ali da, da passagem e é na época do bonde então isso é bem relevante porque esse esse texto ele é bem legal porque fala de transporte público O transporte público na época do Machado de Assis era o, o bonde, o nosso hoje, via de regra, o ônibus né, do dia a dia, ou o metrô, dependendo da cidade onde você mora. Então, é, muito do que ele falou ali se encaixa nos, no dia de hoje, na né, etiqueta que deveríamos ter uh, no uso do, do transporte coletivo. É claro que podemos fazer releituras, né, com o celular, por exemplo, que nessa época não existia, o pessoal lia jornal. Né? hoje já temos celular, as pessoas leem no celular, ou ouvem música, e tem até uma questão que aborda isso. Mas vamos lá, primeira questão, eu trouxe só um resuminho, né? é, em 1883, olha o tempo que tem esse texto, Machado já Assis escreveu essa divertida crônica sobre regras de comportamento e convivência dentro do transporte público, intitulado Como Comportar-se no Bônus. Sobre ele, é incorreto a, o que se afirma aí. Vamos marcar errado entre A, B, C e D. É, o texto ridiculariza passageiros que abrem a perna e tomam espaço dos demais. Sim, eles falam isso. Ridicularizar é tratar até de maneira cômica né, o que é óbvio. tá? Então ele ridiculariza porque nem precisaria dizer porque é tão óbvio né que você tem que fechar a perna para não ocupar outro espaço então pagar pelo espaço do lado que você ocupou com as pernas então aí não é essa não é esse gabarito agora olha a b o texto mostra que algumas situações inconvenientes que vemos hoje no metrô no ônibus ou no trem eram incomuns no século XIX, nos bondes gente é, o prob... olha bem pedir errada o probleminha na letra b o que, o que a torna errada e portanto é o gabarito é o incomum. Porque essas situações, por exemplo, de ficar com a perna aberta e aí, no espaço para duas pessoas sentarem, só tem um homem lá de perna aberta não cabe para a pessoa ao lado. Né? Esse é um problema comum antigamente que existe ainda hoje. E se você pensar das pessoas que ficam falando alto, conversando, né? É um problema hoje e era um problema antigamente: dos perdigotos, pessoas que falam cuspindo. Acontece, né? Hoje. Uh, mas antigamente também. Então, são situações, as situações que vivemos hoje, depois de conhecida e a crônica do Machado de Assis, do século XIX, você vê que essas situações não eram incomuns antigamente. Eram comuns, ok? Então, por isso, gabarito, letra B. O resto tá certo, né? Machado de Assis fala do constrangimento de cruzar, com o desconhecido que insiste em puxar papo, ele limita ali, a quantidade de palavras, né? A crônica fala do incômodo de se sentar perto de alguém resfriado. Era antigamente e é hoje, ainda mais nos tempos atuais, né? Ok, galera, então letra B da 1, da um. a 2 é uma questão um pouquinho maior, que vai fazer essa relação entre o que era comum antigamente e o que é comum hoje ainda, e o que, é que mudou essa releitura. Então é uma questão muito simples, porém longa. Então às vezes toma tempo, mas a resposta para quem leu o texto, né, não é difícil. Então você tem ali, ó, comparando as expectativas e as piadas de Machado de Assis. Parece que não tá aparecendo para vocês. De Machado de Assis sobre não fazer o que não fazer no bonde com situações análogos, análogas, ou seja, parecidas que acontecem todo dia com quem usa o transporte público nos dias atuais, avalie se estão corretas. Então, o primeiro deles foi dos cheiros desagradáveis, né? Sobre quem tem morrinha que ele colocou lá. O que, que ele disse? Dos quebra-queixos que. E aí eu fiz um, um, um colchete para explicar o que é isso. Se, é, do cheiro. Aqui não é quem tem morrinha, quem tem qual é o cheiro desagradável por causa do quebra-queixo. Cigarros ou charutos de má qualidade. Se você não sabia o que era, tem aí a explicação, tá? Então, uso, é permitido o uso de quebra-queixas em duas circunstâncias. A primeira, quando não for ninguém no bonde, a segunda, ao descer, ou seja, durante o trajeto do bonde, não usar, tá? E aí, a, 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 o que tem de comentário é que você vai julgar certo ou errado. Cigarros e charutos são proibidos dentro do transporte público. Realmente. Então hoje, antigamente não era proibido, cara, mas hoje é proibido. Então ninguém pode fumar. Antigamente era quebra queixo, hoje cigarro. Então não pode fumar dentro de, de, de transporte coletivo. Até aí, ok. Mas olha o que está dizendo: está proibido, inclusive, passar desodorante spray dentro de vagão, comer ou de ônibus, né? comer comida, comidas com cheiro forte e usar perfume muito, muito carregados. É, essas coisas continuam sendo um problema em manuais de etiqueta de hoje em dia. Olha só, está proibido, dentro do, do vagão do metrô, está proibido usar desodorante spray, comer comida de cheiro forte e usar perfumes muito carregados? Não. A única proibição é fumar realmente com relação a cheiro. Então, assim, o que está errado aí, na 1, na, na um, é dizer né, que as pessoas... Que é proibido... Desodorante, comer comida forte e perfume forte. Não está proibida, é mentira, isso. Então a 1 um já está errada. A 2 está correta. Quem falou da leitura dos jornais, né? E o comentário é, é: jornais não costumam mais ser problema no transporte público. É fato, porque raras pessoas vão levar jornal para transporte público. Eles foram substitu substituídos pelo celular que é pequeno demais para atrapalhar alguém fisicamente, mas que pode fazer um estrago na paz alheia quando toca música alta. Não sei da sua experiência com relação a isso, mas não só no transporte público é desagradável quando você é obrigado a ouvir a música do outro, porque pode ser que você não tenha o mesmo gosto musical, né? Acontece? Então, estão corretas apenas a dois, não é isso? Gabarito C. Coisa linda, hein? Gente, esse texto é muito inspirador. É, eram poucas questões, né? Mas nossa, renderia e muitas outras uh, de interpretação. Mas vamos lá, tipo textual, algo bem cobrado. É, e aí eu perguntei o seguinte: tipo textual predominante no texto de Machado de Assis é de verdade o narrativo, né? Porque é uma crônica. Então é letra D. Gente, é uma crônica, toda então é crônica narrativa. Professora, a crônica pode ter um quê argumentativo. Pode, pode ter um que descritivo, pode. O argumentativo, nem tanto, porque na verdade a crônica traz uma reflexão. Depois dessa brincadeira, né? Todo mundo riu, rio, riu, mas na hora de andar no bonde ou na hora de andar no ônibus, vai, vai pensar duas vezes, né? A, pra não incomodar. Mas é isso. Realmente pode trazer reflexão, pode trazer trechos descritivos, que não é o caso aí dessa crônica. Né? Injuntivo. Essa crônica ela tem um pouquinho de injunção, porque ela traz uh, uh, o que ser feito, né? Então, é, também tem, por isso que eu falei: o predominante, o, o gênero textual uh, crônica, é um gênero do tipo narrativo, tá? Do tipo narrativo. Por isso que não é a letra B de bola tem um pouco de tem injunção no texto o que não é proibido tá você pode ter um texto é, você pode ter um, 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 um texto que é do tipo textual de, é, argumentativo e ter dentro dessa argumentação um pouco de descrição um pouco de narração um pouco de injunção tá agora o gênero que é do tipo narrativo como é a crônica pode ter sim um pouco aí né, um que de descrição um que de injunção as notícias, por exemplo, elas são tipicamente narrativas. Então, é um tipo textual narrativo. Esse gênero notícia. Mas pode trazer ali descrição, injunção, seja lá o que for. Tá bom? Beleza? Qualquer dúvida, estou à disposição, hein? Vai lá no meu direct, tá bom? Arroba, profa, Rafaela Freitas. Vamos para a questão quatro. Já estamos aí praticamente no meio. Aí eu destaquei um trecho, né? No trecho, o desenvolvimento o que tem tido tal, tal. Aí ah, eu quero saber o que, o que foi usado duas vezes são classificados como, galera, é, o primeiro uso deles dele aí, ó, o desenvolvimento que tem tido, o que aí está retomando, ele tem um antecedente que é a palavra desenvolvimento, tá? Então, ao retomar esse antecedente, ele se torna um pronome relativo. E aí você tem letra A ou letra B. E aí quer saber se o outro que é conjunção integrante ou se é também um pronome relativo, né? E aí você, vamos lá. Exige que, então, quem exige exige alguma coisa. Esse verbo é transitivo direto. Ele pede um complemento, que pode ser um objeto direto ou uma oração objetiva direta. Exatamente o que está aí, que ele não seja deixado ao puro capricho. Então tem uma oração objetiva direta. O que ele é então uma conjunção integrante, que é aquela que integra sintaticamente as duas partes, tá bom? Então, letra A, o gabarito. Questão de número 5. Sobre a análise morfosintática do período, está correto afirmar. Então, vamos lá. É, tem um período, e aí é uma questão que vai né, trazer algum, né, é, a exigência de alguns conhecimentos. Você tem ali, vamos ler e vamos entender. Quando a tosse for tão teimosa, aí é uma oração temporal, Tá? Que não permita esta limitação. A gente tem uma outra oração introduzida pelo, pelo que, tá? Um, e aí você tem uma restritiva, né? Você tem uma, uma oração entre duas vírgulas. Perdão, restritiva não. Uma explicativa, professora. Está entre duas vírgulas. A restritiva vem sem vírgulas. Então ela é uma explicativa. Os é, encatarroados têm. Então a concordância está perfeita. Porque os encantarroados está no, no plural, então tem tá com o acento circunflexo a marcar esse plural, não é mesmo? Um, tem dois alvitres, e aí o que tem depois né, são a, é exatamente aquilo que é possível, que é, o que tem que ser feito, tá? Então vamos lá, analisando a letra A. Primeiro, no total são cinco orações. Não, gente, são seis orações. Até no comentário escrito eu já destaquei, porque você vai contando as orações pelo verbo, né? Então, ó, são seis verbos. For, permita, tem, irem, é e meterem-se. Tá? Se são seis verbos, são igualmente seis orações. Letra A tá errada. Letra B. Aí diz assim: a oração, quando a tosse for tão teimosa, é adverbial causal. Uh -uh. Não é causal, ela é temporal, como eu falei, tá errado. Letra C. Olha a letra C, o termo ter, esse verbo, poderia ser grafado sem o um acento, concordando com os encatarroados, sendo esse, sendo colocado esse termo no singular. Aí sim. O verbo ter, ele só pode ficar sem o acento, se o sujeito dele estiver no singular. Então, se colocar encatarroado no singular, o tem pode ficar sem o um acento. Perfeito, corretíssima, tá? Então, a letra C, é o gabarito, por que a letra D não é? O que é bom exemplo é uma aposição, né? É, é, é um termo apositivo uh -uh. é uma oração explicativa. Então, letra C é o gabarito parte final da prova, vamos lá. É, da prova, não, do simulado. Seis. Aqui, galera, é realmente. Você tem que conhecer o significado, talvez, das palavras, mas principalmente o uso do texto, né? Porque eu quero um adjetivo. O adjetivo é aquela palavra que caracteriza alguma outra. Então, o você tem aí quatro palavras, sendo que alvitres é o substantivo, né? É, que é um conselho. Vou te dar um conselho. Exatamente o que aconteceu. Assaz é um advérbio, significa muito, né? É a mesma coisa que muito, muito elevado, assaz elevado. A letra C, resignado. Aí sim é adjetivo. Encontramos o adjetivo, né? É, que expressa resignação, ou seja conformada, pessoa está conformado com, com relação a alguma coisa. Então, tá certíssima a letra C como gabarito, que é o único adjetivo. Perdigotos, aqueles cuspinhos que nós lançamos aí ao falar, tem que ter cuidado, né? É um substantivo. Então, letra C das seis, sete. A locução conjuntiva de modo que, em as pernas devem trazer as pernas devem trazer, de modo que não constranjam... Os uh, passageiros no mesmo bar, banco estabelece relação semântica de explicação, conformidade e diversidade causa consequência. Bom, aí uh, pode causar dúvida, né? Mas vamos entender pelo próprio contexto, gente. Ó, as pernas devem trazer seja, As pernas devem ficar de, de maneira, né? Deve, você deve arrumar a sua perna de um jeito que não constrange os outros passageiros. Então. Eu, arrum, a, a, se a perna estiver desconsertada, aberta, isso pode constranger. Então essa é a causa. Constranger, a perna está de um jeito ruim, eu tô organizando aqui o pensamento, hein? A, as pernas estarem levadas de um jeito ruim é a causa de quê? De constranger os outros. Só que aí tá falando o oposto. É não levar a perna ruim para não constranger o outro. E aí os, foi usado esse de modo que, tá? Uh, esse, o de modo que é uma locução conjuntiva que indica, né? Ela é consecutiva. Ela é, introduz uma consequência. E aí a letra D, você poderia estar pensando, mas tá errada, porque é de causa. Galera, toda vez que tem causa tem consequência, tá? É uma coisa óbvia, sabe? Falou tanto que ficou rouca. Falou tanto é a causa que ficou rouca é a consequência. Sempre tem causa e consequência. Então a causa aí é levar as pernas de um jeito, qual é a consequência? Não constranger os outros. Levar as pernas com respeito para não. E consequência, não constranger os outros. Então, tem causa e consequência. Letra D de dado. Tá bom? Show de bola. Vamos aí para as últimas. Beleza. Marcando verdadeiro ou falso. A única falsa aí é a letra A. Aliás, é o primeiro, Tá? Que é o gabarito a letra... letra A mesmo. Letra A. Só o primeiro, morrinha está erroneamente no singular, pois deveria concordar no plural com, com as pessoas. Uh -uh. As pessoas que tiverem morrinha, tá? Então, o que é, é, você tem uma estrutura dentro de uma outra oração. A oração é as pessoas podem participar dos bônus. Aí tem uma oração intercalada. Então, a outra oração intercalada, o morrinha, não vai concordar com a palavra de outra oração, tá? É, então concordo com o que, por isso fica no singular, beleza? Então tá falsa, tá errada a, esse primeiro, os outros dois estão corretíssimos. Nove. Toda pessoa que sente necessidade de contar os seus negócios íntimos, o termo de contar os seus negócios íntimos tem função de. Temos duas orações. Toda pessoa, né? Que sente necessidade. Esse que é o pronome relativo, tem pessoa como antecedente, né? sentir o que Você tem que fazer duas perguntas. O quê? Necessidade. Necessidade é um nome. Cuidado. Necessitar é verbo. Necessidade é nome. A necessidade. Então, sentir o que? Necessidade. De quê? Porque eu não posso parar em necessidade. Toda pessoa que sentir necessidade. E eu paro assim? Não, você vai me perguntar. Professora, necessidade de quê? Eu tenho que completar este nome. E o que vem na frente, então, completa? De. Perdi ali, De contar os seus negócios íntimos. Então, tá completando o nome. Já falei o gabarito, letra B. Letra B, tá completando o nome. Então, na classificação, é uma oração substantiva, completiva, nominal. A oração subordinada, né? Substantiva, completiva, nominal. Tá? Mas a função é complemento nominal. Ok. Entenderam? Ficou aí, então, letra B de bola, nosso gabarito. A última, a 10. Agora é a função do se, si, né? Está correto o que se afirma em. Gente, a única correta aí é a letra B. O se si, ele é conjunção condicional. É evidente que se ele quiser pagar, e tem uma condição. Teria tirar, quisesse pagar, teria tirar dinheiro. Então, se si é, é condicional. As outras estão erradas, ó. É evidente que. Se Perdão, letra A. Não se proíbem formalmente as pernas. E aí, esse se aí é pronome passivador, tá? Na letra C, o pronome é parte integrante do verbo, é levantar-se. E na letra D de dado é uma conjunção condicional também. Falou que era partícula espletiva. A partícula espletiva é aquela que eu posso tirar e ela não vai fazer, não vai alterar o sentido da frase, o que não é o caso, tá? Então, letra B. Galera, finalizo aqui a minha análise, espero que, tenha sido, que eu tenha sido clara, mas se eu não fui, fiquei com dúvida, professora, na questão tal, me chama lá, tá? No Instagram, arroba profa, Rafaela Freitas, vai ser um imenso prazer. Um abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Senhoras e senhores, meu nome é Tiago Farias, vamos dar, dar continuidade aqui à correção das questões simulado PCMG. Vou trabalhar com vocês, Lei Orgânica da Polícia Militar, de, Polícia, Militar Polícia Civil de Minas Gerais, a Lei Complementar número 129 e também Lei 5406, que é a parte do processo administrativo disciplinar, tá bom? Vamos lá para o seu material. Simulado final, PCMG, Lei Orgânica. Questão número 11 tendo em visto o que consta da Lei 5406 na é alternativa incorreta referente às vedações ao servidor policial. E tem a. Participar de atividades político-partidárias, salvo se licenciado para tratar de interesses particulares. Exercer outras ocupações em detrimento do exercício normal e imparcial de suas funções específicas. Aceitar presentes ou donativos por motivo de cumprimento de missão policial, salvo os definidos em lei, como de pequeno valor. Item D de dado, recusar-se a aceitarem cargos ou, ao cargo ou função para os quais for designados. Meus caros colegas, eu sei que o item A é um item estranho. Tá? Ele não faz muito sentido. Mas essa lei é uma lei muito antiga. Né? E tem muitos dispositivos ultrapassados, mas está lá. Então isso está correto. Está tá correto. Item B está correto. Item B está correto. É uma vedação. E o item D é uma vedação. Qual erro, professor? É o item C. Porque na lei não tem essa ressalva. Salvos definidos em lei como de pequeno valor. Não existe essa ressalva na lei, tá bom? Questão número 12. Tendo em visto que consta da lei 5406, aponte o item correto relativo às circunstâncias agravantes: resistência específica ou genérica, concurso de três ou mais agentes na prática de transgressão, uso indevido dos meios de coerção e intimidação. Ter sido cometida a falta em presença de subordinados. Então, eu estou procurando aqui um erro. Né? Um erro com relação às circunstâncias agravantes. Está correto? Correto? Está correto. O erro é... O concurso não é de três ou mais. É de dois ou mais agentes. Resposta, letra B de bola, artigo 153. Questão número 13. Ressurgente em Monte Santos... Escrivão de Polícia Civil, após prática de transgressão e do devido processo administrativo, foi condenado à pena de suspensão pelo prazo de 30 dias. Tem visto que consta na lei 5406, analiso os itens abaixo. Delegado regional, o regidor geral, governador do estado e delegado de polícia de classe especial. São competentes né, para aplicar a referida penalidade? As autoridades, né? Listadas em: Vamos lá. Temos o delegado, corregedor, governador, delegado regional, corregedor, governador e delegado de polícia de especial. Nossa resposta é a letra D de dado, tá? Quem pode fazer isso aqui: corregedor geral e governador. Vamos ver aqui o que é que estabelece o artigo 1: meu. Governador do estado, qualquer caso. Secretário, segurança, 90 dias. O órgão disciplinar, 60. Corregedor, 30. Daí para baixo, né? Daí para baixo, você tem também superintendentes, diretor da academia, diretor da casa de detenção e chefes de departamento, suspensão por 30. Delegados de gerais de polícia, delegados de classe especial e regionais, 10 dias, que seria o caso dos itens 1 né? e 4. E os demais? Suspensão por até cinco dias. Questão número 14. A sinal alternativa que não apresenta a carreira policial prevista na LC 129-2013. Temos delegado, inspetor, escrivão e médico-legista. Meus caros colegas, a... o artigo 76 estabelece quais são as carreiras. Nós não temos a figura do inspetor de polícia. Temos investigador de polícia, resposta letra B de bola, tá bom? em frente. Questão número 15. Hidráulico Oliveira, perito criminal da PCMG, contraiu núpcias com Sebastiana Pinto. É certo afirmar que Hidráulico Oliveira poderá se afastar de suas funções sem prejuízo da remuneração pelo prazo de até. Então, esse aqui é o prazo para casamento. Uma dica para vocês é que, de forma geral, todos os estatutos que eu conheço de servidor esse prazo é o mesmo, tá? Oito dias consecutivos. E aí, né, oito dias consecutivos, falecimento, casamento ou falecimento de cônjuge ou companheiro, ascendente, descendente ou irmão, tá bom? Mesmo prazo, por até oito dias consecutivos para essas situações aqui. Questão número 16. Considerando que consta na LC 129-2013, assinale o item incorreto incorreto, a respeito das características do serviço em regime de plantão. Primeiro, efetivo exercício das funções do cargo ocupado pelo policial civil em atividade de competência da PCMG. Isso aqui, beleza, né? Certíssimo, né? Descanso imediato e subsequente pelo período mínimo de 24 horas. Então, o cara trabalhou em regime de plantão e ele tem direito a um descanso né, mínimo de 24 horas após o plantão. Previo aviso a respeito da escala de plantão que deva ser cumprida pelo policial civil. Ora, o cara tem que saber. Não vale avisar né, depois que começou. Então, isso aqui é um direito, ter o um conhecimento disso. Compensação financeira ou em dias de folga nos termos da lei, assim encaminhada à Assembleia Legislativa. A nossa resposta, o item correto, é o item B de bola, porque esse descanso é de 12 horas e não de 24 horas. Questão de número 17. Assinala alternativa que apresenta gratificação ou verba indenizatória não prevista na LC 129-2013. Então, estamos aqui em busca do estranho no ninho. Gratificação por risco de contágio, adicional de desempenho, adicional de periculosidade ou diárias. Meus caros colegas, esse aqui não é muito comum, tá? Não é muito comum, mas está previsto lá na LC 129. Também temos isso aqui, adicional de desempenho. Ok? E temos diárias. Não existe previsão de adicional de periculosidade na LC 129, tá bom? Então, a resposta é a letra C. Vamos para a questão 18. Eita, ficou baldeado aqui, né? Ficou legal, não? Mas vamos ver aqui como a gente consegue ajeitar isso aqui. Deixa eu ampliar aqui, a gente dá um... faz um milagre aqui. Assinale o item correto referente à remoção. Né? Do Policial Civil de Minas Gerais. E tem A. É assegurado ao policial civil quando comprovar não ter sido o autor da infração disciplinar o direito de revisão do ato de remoção ou transferência, com a consequente percepção dos auxílios correspondentes, nos termos da LC129, caso requeira formalmente a anotação da unidade de origem. cara quer voltar. Mas, olha, eu era inocente, não tinha nada a ver. Vai receber o auxílio vai e ser, vai ser lotado onde ele estava antes. E tem A. Esse item, né, a gente está buscando o item correto, tá? Vamos ver o B. A remoção a pedido de policial civil durante o curso de férias regulamentares, férias prêmio ou licença para tratamento de saúde somente produzirá efeitos após o término do afastamento. Cuidado! Aqui ele fala em remoção a pedido, tá? Aqui, essa, isso aqui é para remoção ex-ofício. A licença para tratamento de saúde impedirá a remoção ex-oficio. Na verdade, ela não impede, tá? A gente vai ver exatamente os detalhes. E o item D, a remoção delegada de polícia, ex-oficio, do interesse do serviço policial, independe da existência de vagas, né? No quadro de distribuição do pessoal e somente ocorrerá depois de fundamentadas razões e aprovada a remoção, blá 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 blá. A nossa resposta é o item A. Ele estava corretinho, tá? Esse daqui que a gente já apontou. O item B, o equívoco, é porque é ex -oficio. O item C, a licença para tratamento de saúde não impedirá a remoção ex desde que já iniciado o processo disciplinar, que vai culminar com o quê? Com a remoção ex -oficio. E o item D, essa remoção depende da existência de vagas. Questão de número 19, não se encontra entre as atribuições do chefe da PCMG. Letra A. Presidir o Conselho Superior e integrar o Conselho de Defesa Social. Isso aqui está tá lindo. Sempre, todo Conselho Superior é presidido pelo chefe, delegado geral, delegado-chefe, chefe. Chef. Sempre, é sempre quem presida o Conselho Superior da Polícia. Promover a movimentação de servidores proporcionando equilíbrio entre os órgãos e unidades. Observado o quadro de distribuição do pessoal nos termos de regulamento. Então, ele que vai fazer a movimentação. Corretinho. Item C. Designar em cada departamento da PCMG o respectivo coordenador entre os chefes das sessões técnicas regionais criminalística, o qual se reportará ao chefe de divisão de perícia do interior. Questãozinha correta. Item D. Deliberar sobre a localização de unidades da PCMG e sobre o quadro de distribuição de pessoal da PCMG. Esse é o item correto porque essa atribuição, pessoal, é do Conselho Superior. Tá? Não é do chefe da PCMG. Ah, mas o chefe preside, mas ele não é o Conselho. Essa atribuição é do Conselho. Por isso o item D de dado. Questão número 20. A superintendência de polícia técnico-científica será dirigida alternativamente por médico legista ou perito criminal. Que esteja em atividade e no último nível de carreira, exigidos no mínimo, né, Quantos anos de. Opa, quantos anos de efetivo exercício? O seu dispositivo a LC129 estabelece uma exigência de 15 anos de efetivo exercício, tá bom? Como eu já tinha acabado de entregar aqui o gabarito, tá certo? Chegamos ao final dessa correção, espero que vocês tenham tido sucesso e acertado todas as questões, tá bom? Um grande abraço, continue estudando, sucesso está bem pertinho. Olá, coisa querida! Professora Adriane Faldi passando para corrigir o nosso simulado de direito constitucional, simulado final para a prova da PC Minas. Então venha comigo, duas questõezinhas só, mas questõezinhas queridas. Então olha lá, questão 21 dizia assim: ó: a respeito das funções essenciais da justiça, assinale a alternativa correta. Letra A. É função do Ministério Público promover privativamente a ação civil pública. Errado, é função do Ministério Público promover privativamente a ação penal. A ação civil pública também é de competência do Ministério Público, mas não de forma privativa. Isso porque várias outras pessoas podem promover a ação civil pública. B. Aos integrantes da Defensoria Pública é garantida a vitaliciedade, vedado o exercício da advocacia fora das atribuições institucionais. Defensoria Pública não tem vitaliciedade. Eles têm estabilidade. O único aqui das funções que tem vitaliciedade é o Ministério Público, tá? Não esquece disso. E de fato é vedado o exercício da advocacia fora das atribuições. O erro mesmo está só na, na vitaliciedade. C. Compete à Advocacia-Geral da União exercer as atividades de consultoria e assessoramento jurídico do Poder Executivo. E aí sim, né? É essa função da AGU: consultoria e, funcionamento, e assessoramento do Poder Executivo. Lembra que cabe à AGU realizar ali a representação judicial extrajudicial da União? Então, ela representa judicial extrajudicial a União. Agora, consultoria e assessoramento só do Poder Executivo. A destituição do Procurador-Geral da República, por iniciativa do Presidente da República, deverá ser precedida de autorização da maioria simples do Senado. Não é maioria simples, é maioria absoluta. Gabarito, letra C. Assinale a alternativa correta acerca do que o texto constitucional disciplina sobre estado de defesa de sítio. A. Na vigência do estado de defesa, a prisão por crime contra o estado, determinada pelo executor da medida, será por este comunicada ao juiz competente no prazo de 30 dias, que a relaxará, se não for legal. Facultada ao preso requerer exame de corpo de delito à autoridade policial. Tetéia, a comunicação da prisão, mesmo no momento aqui de estado de defesa, ela deve ser feita imediatamente. Então, não é nesse prazo aqui de 30 dias, imagina. Enquanto isso, ninguém nem está sabendo o cara tá preso. Hein? E o que, que tá comendo lá? As torturas, não sei o quê. Não pode. Comunicação imediata. B. Solicitada a autorização para decretar o estado de sítio durante recesso parlamentar, o presidente do Senado, de imediato, convocará extraordinariamente o Congresso Nacional para se reunir dentro de cinco dias a fim de apreciar o ato. Exatamente isso. Você vai encontrar lá no artigo 138, parágrafo 2. Então, se o presidente solicita, que é a autorização aqui, porque é estado de sítio, para decretar o estado de sítio e está em um momento de recesso parlamentar, o presidente do Senado vai lá e convoca a extraordinária, a sessão extraordinária no prazo de cinco dias aqui. C, o tempo de duração do estado de defesa não poderá ser superior a 20 dias, podendo ser prorrogado por quantas vezes forem necessárias, se persistirem as razões que justificarem a sua decretação. Dois erros aqui. O prazo é não superior a 30 dias e pode ser prorrogado uma única vez. É o estado de sítio que pode ser prorrogado sucessivamente mais de uma vez, mas também pelo prazo de até 30 dias, tá? Está a defesa só uma única vez que pode ser prorrogado. D. O Congresso Nacional suspenderá suas atividades até o término das medidas coercitivas durante a decretação do estado de sítio. Errado. Congresso Nacional ele vai manter as atividades em funcionamento, tanto durante a vigência do Estado de Sítio, quanto também do Estado de Defesa. Tá? Então, não vai ter essa suspensão das atividades. Então, a nossa questão 22 ficou gabarito, letra B. E era isso aí. Eu espero que você tenha acertado as duas questões. Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Muito bem, meus queridos, minhas queridas. Espero que esteja tudo bem por aqui. Vou corrigir então o simulado. Nós temos duas questões de cada uma, né? Duas de penal e duas de processo. Eu sou Priscila Silveira. Vamos corrigir rapidamente o simulado e vamos seguir estudando. Questão 25. Em relação aos princípios penais constitucionais, a Constituição Federal preconiza que nenhuma pena passará da pessoa do acusado. Tal assertiva Relaciona-se com o princípio da alteridade, da culpabilidade, da intranscendência ou da individualização da pena. Professora da intranscendência, né? O artigo 5, inciso 45 da CONST, ele fala que nenhuma pena vai passar da pessoa do acusado, né? Então a gente tem aí a intranscendência da pena, tendo como letra certa a letra C, de coração. Questão 26. Joana compareceu na delegacia de polícia do município de Belo Horizonte com o fim de registrar um boletim de ocorrência pelo crime de furto. Joana foi atendida por seu ex-namorado, Caio, que é investigador da Polícia Civil naquela delegacia. Caio, valendo-se do seu cargo, resolveu retardar as investigações com o intuito de se vingar da traição que Joana cometeu quando mantinha um relacionamento amoroso com este. Ó, aqui está a resposta. Diante dessa situação, Caio cometeu o crime de corrupção passiva, prevaricação, advocacia administrativa ou condescendência criminosa. Ele retardou, deixando aí de praticar, atendendo a um interesse ou sentimento pessoal. Então, nós estamos diante de uma prevaricação. Não é corrupção, porque ele não solicitou, aceitou ou recebeu vantagem, né? Não é advocacia administrativa, porque ele não patrocinou é, interesse privado perante a administração. E não é condescendência, porque ele não deixou de é, punir o seu subordinado ou, na verdade, falar para a punição do colega. Questão 27. Acerca do acordo de não persecução penal. Assinale a alternativa correta. A. Caberá acordo de não persecução penal nos crimes com pena mínima inferior a 4 anos. B. Não é necessário que o investigado é, confesse a prática do crime para que seja beneficiado com o um acordo de não persecução penal. Oxi. É, né? É. Enfim, embora eu discorde, mas é. C. É, não será cabível. O acordo de não persecução penal, se o agente tiver sido beneficiado nos cinco anos anteriores, tá? E aí sobou a letra D, né? Para verificar a pena mínima para aplicação da não persecução penal, nós vamos trabalhar as causas de aumento e diminuição, tal como está descrito no artigo 28A, lá no parágrafo 1. Então, letra certa, letra D de deu tudo certo. Questão 28, é a última aí, né? Opa! É, no que tange a cadeia de custódia, considere os seguintes itens. Um, as etapas que abrangem a cadeia de custódia são: reconhecimento, preservação, isolamento, fixação, coleta, transporte, recebimento, processamento, armazenamento e descarte. 2. É proibida a entrada em locais isolados, bem como a remoção de quaisquer vestígios dos locais dos crimes, antes da liberação por parte do perito responsável, sendo tipificada como fraude processual a sua realização. 3. É, o início da cadeia de custódia dá-se com a preservação do local do crime ou com procedimentos policiais é, ou periciais nos quais seja detectada... A existência de vestígio. Opa! Prof, tá lá certo. 1, um, 2 e 3, 2 e 3, apenas na 2 e apenas na 3. É, veja, né? O, lá nessas etapas, é, ficou faltando o acondicionamento, né? Então, é, tá errada aí. Nós temos, essa tá errada, no 158A. Essa aqui tá certa, no 158C. É, e aqui no 158A, então 2 e 3 estão certas, então letra certa, letra B de bola. Vou deixar aí, ó, os meus contatos nas redes sociais, arroba prof. Priscila Silveira. Nós vamos juntos até a sua aprovação. Um beijo grande e até a próxima. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Estamos mais uma vez aqui no YouTube do Estratégia Concursos para trazer para você o direito civil. Eu sou o professor Paulo Souza e estão aí na tela os meus contatos nas redes sociais. Você pode acessar mais facilmente por esse QR Code, porque esse QR Code ele traz todas as minhas redes e todas as minhas obras. Ou se preferir, pode ir diretamente aqui ao link que está na bio do meu Instagram, prof.phms. E lá você também acessa todas essas redes e obras. Ou vai lá no YouTube, prof. Paulo Souza, sempre com o informativo de jurisprudência do STJ, no Facebook para mais notícias aí sobre concurso público e no Telegram é onde você encontra os materiais que eu disponibilizo gratuitamente. Mas vamos lá, começar a correção das questões de direito civil do nosso simulado final da PCMG para investigador. Localiza aí no seu caderno de provas a questão de número 29. Bora lá. Assinale a alternativa que contém apenas pessoas jurídicas de direito privado segundo o Código Civil de 2002 a união público municípios público autarquia público inclusive as associações públicas pública fundações privada partido político privado Estado público Distrito federal público território federal é, público demais entidades de caráter público criadas por lei público correta aí a assertiva C mas estão tranquila né sem muita confusão. Talvez o item B, né, fosse um pouco mais chatinho lá, porque uh, muita gente ainda confunde autarquia com fundação e associação pública como uma PJ de direito privado. Vamos passar lá para a próxima. Uh, aqui ficou TJRJ, mas é só por erro mesmo. Uh, sobre as relações de parentesco, de que dispõe o Código Civil de 2002, assinale a alternativa correta. A ah, é resguardado ao marido o direito de contestar a paternidade. Tal direito prescreve em 20 anos. 20 anos? Por quê? Isso aqui é ação de Estado. Ação de Estado não prescreve? É imprescritível. Errado. B. Os parentes em linha colateral transversal são aqueles que, até o quarto grau, mantêm entre si relações de ascendente e descendente. Mas isso aí é parentesco em linha reta. Se é ascendente e descendente, né? meu avô, meu pai, nada a ver. Os filhos, havidos ou não da relação de casamento ou por adoção, não gozam dos mesmos direitos e qualificações que gozam aqueles havidos na constância do casamento. Pelo amor, né? Isso aí está até na Constituição Federal. Não pode haver distinção entre os filhos. Artigo 226 da Constituição Federal, 226-227. Tá? Erradaço. Se restar comprovado, comprovada a impotência do cônjuge. E a época da. Tarararã. Eu acho que é aquele artigo 1559. A impotência para conceber durante o casamento e lide a presunção de paternidade. né? Para minha sorte, essa é a única que restou aqui. As outras estavam corretas. Então eu arrisco dizer que a assertiva correta é a D. Você que acessou o caderno completo de provas, consegue ler o restinho e me dizer se é isso mesmo. Tá? E eram essas as nossas duas questões aí do simulado da PC Minas para investigador. Pois é, minha gente. Né? Não estava difícil, vamos falar a verdade. Mas essas questões de direito civil, você às vezes não está muito habituado na área policial a treinar. Então, é isso aqui que vai fazer algum diferencial na sua prova, tá? Vale a pena. Não sei se manter um estudo mega aprofundar para você virar doutrinador, mas pelo menos alguma coisa para você acertar duas questões assim fáceis, tá bom? Grande abraço e até a próxima! Olá! Você que está acompanhando aí o simulado reta final, vamos aí de direitos humanos, conteúdo que é extenso, tem muita coisa, então vamos trabalhar aí algumas questões, falar um pouquinho sobre esse conteúdo de direitos humanos. Vamos lá? Me acompanha aí a primeira questão na tela. Sobre os objetivos da Agenda 2030 e o Programa Nacional de Direitos Humanos assinale a alternativa incorreta A São objetivos para desenvolvimento sustentável, a garantia da igualdade de gênero, energia limpa e sustentável. Então não está errado tá? A Agenda 2030 são 17 metas estabelecidas na ONU, tá? E aí integra os 193 países, já tá certa a alternativa B, tá? Que aderiram a essa agenda. São 17 metas a serem atingidas para garantir o desenvolvimento sustentável. O que, que seria esse desenvolvimento sustentável? Garantir aí um mundo. Habitável para as futuras gerações, uma maior igualdade, a promoção da paz. Então, esses são os principais objetivos dessa Agenda 2030. E essa adesão, tá? Para a Agenda de Direitos Humanos das Nações Unidas, integram 193 países. Está certíssimo, tá? C. O PNDH 3 prevê. Como objetivo estratégico, a ampliação de mecanismos de produção de materiais pedagógicos e didáticos para educação em direitos humanos? Prevê expressamente na diretriz de número 18 do eixo 5, tá? Dê uma atençãozinha a este eixo 5 aí. Então, ó. O eixo 5, falando de educação, né? A promoção aqui, então, de direitos humanos. E D, o PNDH3 carece de previsão sobre o resgate da história dos movimentos sociais no Brasil. Poxa, super errado. Isso aqui tá expresso lá na diretriz de número 20, tá? A gente tem expressamente, sim, como objetivo o resgate da memória por meio aí da reconstrução da história de movimentos sociais. Então, é a nossa incorreta. Vamos aí para 32. Dentre os grandes desafios que se colocam à frente da nossa sociedade do governo, dois têm se ressaltado e marcado o nosso dia a dia. O primeiro diz respeito à questão da violência, da insegurança e da dificuldade do Estado em garantir que todos os cidadãos e cidadãs vivam com tranquilidade. Então este livro aqui foi referenciado no seu edital, como uma biografia, a banca já fez esse tipo de situação de referenciar e depois abordar uma questão sobre o livro, trazendo trechos inclusive do livro. O que resumidamente fala este livro? Fala-se que é importante a promoção de direitos humanos para que a gente possa. Aí atingir a segurança pública, então a segurança pública ela está alinhada com políticas pela promoção por parte do Estado da sociedade de direitos humanos. A gente precisa incentivar a educação sobre direitos humanos. Precisa falar de direitos humanos, respeito de direitos humanos. Precisamos quebrar com a ideia de que quem defende direitos humanos é porque é bandido também, porque tá defendendo bandido, porque direitos humanos são para todos. Garantir direitos humanos é garantir a segurança, é buscar essa segurança e principalmente volta-se a obra também num sentido de que o policial precisa ser valorizado e também incentivado nessa promoção de direitos humanos. Então, de uma forma bem resumida, bem ampla, os textos trazem nesse sentido a importância de promover direitos humanos para que a gente possa buscar as a segurança pública, como promover através de políticas públicas, ações por parte da sociedade, do Estado, da polícia, né? então uma formação aí com relação aos policiais para que estejam muito mais atentos e voltados para a comunidade e promovam realmente aí direitos humanos, não uma ideia só de uma polícia combativa, repressiva, mas também aquela que está atenta à comunidade, está próxima à comunidade. Tranquilo. Olha lá. Então vamos para a primeira. Um, a promoção de uma cultura de direitos humanos em todos os setores da sociedade é crucial para que o estado cumpra com o seu dever de garantidor de direitos sendo a segurança um direito básico de todos os seres humanos certíssimo tá então claro os direitos humanos ele é básico tá para todos o direito à segurança tá previsto lá já desde a declaração a segurança deve ser promovida e isso está ligado com a promoção de direitos humanos 2. A garantia da segurança possibilita a realização dos demais direitos? Também está certo. Então, isso também vem dentro desse aspecto também do livro, tá? Então, claro, está certíssimo também a questão aqui da garantia de segurança a realização dos demais direitos. E três. Prover direitos humanos busca-se a constituição de uma polícia que seja identificada com a comunidade que serve e não mero repressor. E profissionais de segurança que sejam recebidos pela população como seus mais legítimos e honrados defensores e não com receios e com medo. Então, isso aqui está certíssimo. Então, todas estão corretas de acordo com o livro. Vamos aí para a 33. Um tratado internacional de direitos humanos para ser incorporado no ordenamento jurídico interno com status de norma constitucional deverá ser aprovado em cada casa do Congresso Nacional em dois turnos por dois quintos dos votos, b em dois turnos por três quintos dos votos, c em um turno por dois quintos dos votos e d em dois turnos por três quintos dos votos. Em dois turnos, né, por três quintos dos votos. E aqui a gente ficou com duas, né? Corretíssima, né? Então, a B e a D também, dois Fs, né? Pisanhamos aqui, né? Ficou repeteco. Ah, é. vamos lá. Então, ó, artigo 5, para falar rapidamente, né? Parágrafo 3 da nossa Constituição, fala então dessa incorporação de tratados humanos de direitos tá? humanos. Então, para que eles sejam incorporados com status constitucional, tem que ser aprovado com quórum de emenda constitucional. Então, nós temos o Tratado de Marrakech, temos a Convenção Internacional, né? Também então, os protocolos facultativos, a Convenção Internacional é, dos Direitos da Pessoa com Deficiência, e recentemente, mas ainda não passou por todo o processo, não houve ainda a promulgação, que tem quatro fases. Então, a gente tem a assinatura por parte do presidente, temos a aprovação no Congresso, a ratificação em depósito, então quando a gente assume internacionalmente esse compromisso, a ratificação em depósito, o Brasil está autorizado a assumir. É, internacionalmente, aquela obrigação. Então, a mera assinatura do presidente não faz. Tem que ter essa ratificação. O Congresso autorizou tem a ratificação e depósito, e depois nós temos, por um quarto, a situação, a promulgação através de decreto executivo. Hoje, recentemente, nós tivemos, já estamos na terceira fase, com relação à Convenção Interamericana para o Combate ao Racismo. Então, teremos mais uma aí que vai entrar com status constitucional de norma, né, constitucional. As demais que não forem aprovadas com coro de Emenda Constitucional serão consideradas aí, Normas supralegais. Não estão na Constituição, mas estarão acima de todas as demais leis. Tranquilo? Então, nós temos aí dois turnos por três quintos dos votos, né? Então, aqui repetiu, né, a questão, tanto a B como a D estariam aí corretos. Vamos aí para a próxima, 34. Os direitos humanos de primeira e segunda dimensão tratam de direitos de liberdade negativa e positiva, respectivamente. Impondo ao Estado que abstenha-se e garanta a liberdade ou promova um direito. Sobre o contexto histórico na afirmação de direitos humanos, assinale a é incorreta. A. A Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789 foi um importante documento para a afirmação de direitos de primeira dimensão? Certíssimo. Então não é nossa alternativa. Dentro lá, do contexto da Revolução Francesa, é. Né? Então, certíssimo. Fala daí de direitos civis, políticos, né? Então a questão da propriedade, a administração pública transparente, uma participação. B. A concepção contemporânea dos direitos fundamentais da pessoa humana imbrica a liberdade, direitos civis e políticos, a igualdade, direitos sociais, econômicos, culturais e a solidariedade, direitos ou interesses meta-individuais, como valores indissociáveis que se complementam entre si, tanto no âmbito internacional como no ordenamento jurídico. Certíssimo, tá? C. Os direitos humanos de quarta geração ou dimensão são os direitos difusos relacionados à sociedade atual a exemplo do direito ambiental frequentemente violado sobre os mais diversos aspectos. Errada. A quarta dimensão vai falar das questões genéticas, tá? Então aqui, né, para bóbio, tá? E aí a gente vê então a terceira dimensão. Aqui estaria correto, porque aqui trata-se de uma terceira dimensão dos direitos difusos, aonde a gente tem como exemplo o ambiental. E d, a Constituição Mexicana de 1917 foi fundamental para a consolidação dos direitos de segunda dimensão. Consagrando direitos sociais no texto constitucional. Então, certíssima, nossa alternativa correta é a CEP, que trata de um conceito de terceira geração e não de quarta dimensão. 35. A Convenção Americana de Direitos Humanos, Pacto de São José da Costa Rica, foi proclamada em 22 de novembro de 1969 e entrou em vigor no Brasil em 25 de setembro de 92 elencando diversos direitos para a promoção da dignidade e de direitos humanos no continente americano. Tendo em consideração essa importante convenção sobre os direitos à integridade pessoal e as garantias judiciais, assinale a incorreta. A. Ah, para que uma petição ou comunicação seja admitida pela Comissão Interamericana, será necessário que a matéria da petição não esteja pendente em outro processo de solução internacional e seja apresentada dentro do prazo de seis meses, a partir da data de que o presumido prejudicado <coughs> perdão, de seus direitos tenha sido notificado a decisão, tá certíssimo, tá? Não pode existir litispendência internacional, ou seja, se tiver um outro processo de análise na ONU, por exemplo, não poderia, e nós temos esse prazo de seis meses, tá? Esse prazo não leva em consideração se ocorrer os casos de demora injustificada, falta de acesso ou de instrumentos para que a pessoa pudesse buscar a defesa dos seus direitos. Aí a gente não considera esse prazo de seis meses, tá? Continuando. B. Os países que aboliram a pena de morte poderão restabelecer em casos excepcionais e mediante a criação de lei anterior que defina a conduta e estabeleça a pena. Proibindo-se a imposição ou condenação por juízo ou tribunal de exceção. Mas de jeito nenhum nossa alternativa é incorreta. Por quê? De acordo com o Pacto de São José da Costa Rica, não tem exceção. O país aboliu a pena de morte e não pode restabelecer. Ponto. Simples assim. C. Toda pessoa acusada de delito tem direito que se presuma sua inocência, enquanto não se comprove legalmente sua culpa. Certíssimo. E D, são garantias mínimas, entre outras, a todas as pessoas durante o processo, o direito de não ser obrigada a depor contra si mesmo, nem declarar-se culpada, e a confissão do acusado só é válida se feita sem coação de nenhuma natureza. Certíssimo, e aqui trata, né, ali com relação às garantias judiciais, lá do artigo 8 da Convenção. Vamos aí para 36. Sobre o sistema de proteção interamericana de direitos humanos, é correto afirmar. A. A Comissão Interamericana, indivíduos ou grupos de pessoas e os estados-partes podem submeter um caso à corte interamericana. E aí, não. A comissão pode, indivíduos não, grupos de pessoas não. Só os estados-partes e a comissão pode submeter um caso à corte. B. A corte interamericana não apresenta competência consultiva. Apresenta consultiva. E também contenciosa. C. A Corte Interamericana é órgão jurisdicional do sistema regional, composto por 15 juízes? Não, sete juízes nacionais de Estados-membros da OEA, eleitos a título pessoal pelos estados partes da convenção. E D Qualquer pessoa ou grupo de pessoas ou entidade não governamental legalmente reconhecida em um ou mais estados membros da organização pode apresentar à comissão petições que contenham denúncias ou queixas de violações dessa convenção em um Estado parte. Certíssimo literalidade do artigo 44 da Convenção Americana. Bora para a próxima questão. 37. Sobre os direitos humanos e garantias constitucionais, assinale a alternativa correta. A no Brasil, somente os direitos fundamentais expressos na Constituição são garantidos, ou isso contraria todo aspecto de dignidade. E ainda, lembra que nós temos é, uma abertura, então outros direitos decorrentes do regime, princípios até de outros tratados internacionais que o Brasil vem aderir, podem ser incorporados. Então, erradíssimo, tá? Não é só aqueles que estão expressos que são protegidos. B. Os direitos humanos são todos os direitos previstos em legislação nacional ou acordos e tratados internacionais que dizem respeito à proteção da pessoa. Ao passo que os direitos fundamentais são aqueles que têm como fundamento a dignidade da pessoa humana, estejam ou não positivados. Olha lá, então os direitos humanos são todos os que estão na legislação nacional e acordos internacionais? E os direitos fundamentais é aquele fundamento? Não, aqui ele tratou um pouco do aspecto de terminologia. Então, direitos humanos, um aspecto terminológico, é em âmbito internacional, não nacional, e direitos fundamentais, aqueles que estão na Constituição, em âmbito interno, dentro de um Estado. Então, errada é B. C. Ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa ou convicção filosófica ou política, salvo se os invocar para eximir-se de obrigação legal a todos os impostos, e recusar-se a cumprir prestação. Então o que, que acontece? Essa aqui está certíssimo, a literalidade do artigo 5º, inciso VIII. Então pode ter aquelas questões de que você vai se eximir de fazer algo em razão de sua consciência, mas aí a legislação vem te dar uma contraprestação. O que que você tem que fazer em razão daquele ato que você não quer realizar em razão de suas crenças, de suas ideias, tá? Se você não quer fazer nenhum nem outro, pô, ali pode te obrigar, tá? Salvo Ninguém pode ser obrigado a fazer nada em razão de nenhum motivo. Tranquilo, né? Expresso ali na Constituição, direito fundamental. A banca pode explorar direitos fundamentais dentro da prova de direitos humanos? Pode também, tá? E a D fala que a Constituição brasileira prevê de forma expressa que é plena a liberdade de associação para fins lícitos, inclusive de caráter paramilitar. Oi? Aqui é tranquilo, né? Super errado, porque contraria o que fala lá. No inciso 17 da Constituição Federal, do artigo 5, tá? Então, errada, vamos para 38. Sobre o Sistema de Proteção Internacional de Direitos Humanos, julgue. Então, por que, que eu abordei essa questão? Porque a Banca às vezes pode trabalhar com você essa questão de casos, né? Que foram aí julgados pela Corte Interamericana. Eu deixei um rol lá de todos os casos, casos aí que já foram julgados pela Corte Interamericana, que a gente tem bastante coisa. Tudo começou em 2006 com o caso Damião Ximenez, certíssimo, tá? Então isso aqui está certíssimo que foi a primeira vez que o Brasil foi condenado em uma situação aqui com relação à violação de direitos humanos. Dois, Em 2016, no caso Fazenda Brasil Verde, a Corte Interamericana, aqui repetiu, né, determinou que o Brasil iniciasse as investigações sobre os fatos em prazo razoável. Punindo os responsáveis e garantindo indenizações aos trabalhadores, certíssimo. Então, era uma situação aqui de trabalho escravo. Tá nessa fazenda, então, certíssimo. 3. O Conselho de Segurança da ONU é composto por cinco membros permanentes: China, França, Reino Unido, Estados Unidos e Rússia, e dez não permanentes. E aí, certíssimo, né? Então, a gente tem sim essa estruturação. E... 4. O Tribunal Penal Internacional é um órgão jurisdicional criado no âmbito do sistema interamericano para a proteção dos direitos humanos? Errado, porque ele não está. Ele foi criado pelo Estatuto de Roma e não faz parte do sistema interamericano. Portanto, 1, um, 2 e 3, correta. Tá? Aqui era para ser 1, um, 2, né? Correta. Tá, digitações, né? Então, 1, um 2 e 3, e correta. 39. Julgas assertivas. O conjunto de pessoas possuidoras de identidade coletiva que estão suscetíveis à violação de direitos e merece proteção específica, como mulheres, crianças e adolescentes idosos, são denominados grupos vulneráveis. Certo? O conceito trazido por um doutrinador que está aí na sua referência, Valério de Oliveira. Mas o óleo, então ele que traz este conceito, tá? E ele fala que daí, é, ele diferencia, né, essa questão de grupos vulneráveis com relação às minorias. E as minorias seriam aqueles grupos que sofrem um grande preconceito, né, em razão histórica, crônica, né, mais dificuldade aí com relação a uma representatividade, que seriam aí, por exemplo, né, os grupos... Aí, indígenas, indígenas refugiados... LGBTQI+ tá? Também seriam aí esses essas minorias, tá? 2. A Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Contra a Mulher ocorreu em 1979, com o objetivo de eliminar a discriminação e promover a igualdade. Certíssimo. Então é aqui que a gente teve a promoção aqui, né? Começou de uma forma mais ampla, aí realmente buscar uma igualdade e a promoção aí de não discriminação, igualdade entre as mulheres. E homens. 3. A Constituição de 1988. Ó, oh, mas só cuidado um pouquinho rapidinho, né? A questão das mulheres, tá? Não é a primeira legislação. A gente já falava de uma igualdade entre homens e mulheres lá na Declaração Universal, por exemplo. A gente já trazia isso. Mas a Convenção, ela realmente foi um instrumento para trazer aí mecanismos, direitos, para que a gente pudesse promover de uma forma mais efetiva, tá? Essa igualdade e a não discriminação. 3. A Constituição de 1988 foi um marco na abertura dos direitos humanos constitucional brasileiro. Aos direitos humanos? Certíssimo. Flávia Piovesan repete muito isso. E quatro. Antes mesmo das colonizações, esses grupos étnicos habitavam determinados territórios, mandando até os dias atuais as suas manifestações culturais e hábitos. Então, o conceito trata de comunidades tradicionais, certo? Certíssimo. Também é o conceito aqui trazido, tá? É, aí com relação... É, Aqui a questão, né? Blá, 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 né? Ou volta aqui, né? blá, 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 tá? Então, blá, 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 aqui, ó. Mesmo, né? Nas colonizações, tá o conceito de comunidades é, tradicionais, tá? O conceito de povos é, indígenas e não de comunidades aí tradicionais, tá? Então, aqui a gente fala é, de grupos indígenas e tradicionais, uma diferença. Então, deixa eu colocar aqui a errada, tá? Então, o que, que é certo a gente falar? Sobre comunidades tradicionais. As comunidades tradicionais, elas possuem uma organização social toda própria, tá? E eles são culturalmente diferenciados. Então, por exemplo, né, quilombolas. Esses grupos étnicos que determinavam, estavam nos dias, e eles mantêm seus hábitos, sua cultura, esses são os povos indígenas. Então, há errado aqui porque este conceito é de povos indígenas. Tranquilo? Então, aqui, nossa alternativa é a C. A 1, a 2 e a 3 é que estão corretas. Vamos aí para a última questão? No que tange ao direito internacional dos dire... e os direitos humanos, julgue. A, a internacionalização dos direitos humanos ganha força com o fim da Segunda Guerra Mundial. Certíssimo, né? Então é aí que a gente ganha realmente a força, começa a estruturar de uma forma efetiva sistemas internacionais de proteção de direitos humanos. B, em resposta às violações de direitos humanos que ocorreram com o regime nazista, a Declaração Universal trouxe a internacionalização dos direitos humanos como objetivo central. Certíssimo, os sistemas de proteção de direitos humanos em âmbito internacional e interno são solidários entre si. Errados, são subsidiários. Primeiro a gente resolve os problemas aqui depois a gente busca a responsabilidade internacional do estado e quatro as ca são características dos direitos humanos a universalidade irrenunciabilidade imprescritibilidade e indivisibilidade e isso aqui está Certíssimo, né? Direitos são para todos, nós não podemos renunciar esses direitos, eles não se perdem com o tempo e nós olhamos eles de uma forma conjunta e não de forma isolada, não tendo um direito mais importante que o outro, não temos uma hierarquia. Portanto, aqui, a alternativa B, A1, A2 e A4 é que estão corretas, só estando A e A3 e incorreta porque não é solidário e sim subsidiário. Tranquilo? Encerramos aqui direitos humanos. Espero que tenha ido super bem. Nos vemos uma próxima. Até mais. Fala, meu lindo! Fala, minha linda! Tudo bem contigo? Vamos fazer aqui a nossa correção, o simulado final, né? Você que está se preparando para o concurso da PC de Minas. Deixa eu só fazer o convite, ó. Me acompanhe nas redes sociais. Aqui tem meu Instagram, meu Telegram. Sempre quando a gente tiver aula, eventos, materiais gratuitos aí, está aí tudo disponível para você ali. Fechou? Bora lá então para a primeira questão? Primeira questão, questão 41 do seu, do seu caderno de pró. Diz Anson: um qual das alternativas abaixo descreve o campo de destinatário preenchido em um e-mail que não recebe as respostas caso outros endereçados cliquem em responder a todos? Eu posso endereçar as pessoas no campo para, CC e CCO. Quem está em CCO está invisível e eu não respondo para invisível, entende? Então, quem está em cópia oculta, CCO, pode aparecer Blind Car -b copy, pode aparecer BCC. Então, essas pessoas estão invisíveis, elas não podem receber respostas. A pergunta da, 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 da banca é essa: quem não recebe a resposta? Se a banca perguntar assim, CCO pode responder? Claro, responder, responder a todos tranquilamente. Só que quem está em CCO não recebe resposta, tá? Então, questão 41, gabarito, letra B. Segunda questão: ó. Em sua configuração padrão, navegador de internet Google Chrome exibe ao usuário. Toda vez que for aberto, ele vai exibir o que o usuário? A página de inicialização. Claro, toda vez que você abrir o Google Chrome ele, ele exibe para você aquela tela de boas-vindas, a página de boas-vindas. Se você clique, depois quiser clicar no desenho da casinha, ele vai jogar você lá para a home page, né? Ele joga lá você para a home page. Mas ele abre na tela de boas-vindas na tela de abertura. Então a questão 42, nós já temos o nosso Uh, gabarito, né? Então, toma cuidado. No Google Chrome, Homepage e tela de abertura são coisas diferentes. Se fosse a mesma coisa, tinha o mesmo nome, né? Então, página de inicialização é a tela de abertura, página inicial Homepage é quando você clica no desenho da casinha, certo? Página principal, página central, aqui não faz o menor sentido. Já o Firefox, você pode determinar que a Homepage seja a mesma coisa que a tela de inicialização. O Firefox permite você fazer isso, mas o Google Chrome, configuração padrão, que é o ele fala, ó, em sua configuração padrão, na configuração padrão, a tela de abertura é uma coisa, a home page é outra coisa. Questão 43. Sobre os conceitos técnicos do sistema operacional Linux, é correto o descrito em qual alternativa? Existe apenas um programa Shell disponível para cada distribuição Linux. Existem 100%. Cenas, inclusive, eu, Rani, posso desenvolver um shell. O que é um shell? É uma interface do, do Linux, né? É aquilo que a gente está olhando no Linux. Seja um shell gráfico, seja o, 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 seja o shell texto. Nossa, pareceu o trava-língua da Xuxa, né? Xuxa, a Sasha fez xixi no chão, né? <laughs> Fica xixi, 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 xixi. O shell, ele é um sistema, é um programa visual. Seja o shell gráfico, seja o shell texto, né? <laughs> então essa interface ela é adaptativa. Você pode inventar uma para você. Então existem várias interfaces, né? Alternativa letra B. O kernel, o kernel é um programa responsável por controlar todos os aspectos operacionais do computador. Porém não interage diretamente com hardware. O kernel, núcleo, centro, cerne, ele interage com hardware, interage com software. Tudo que você está fazendo no seu computador no Linux passa pelo kernel. Ele é o responsável por cuidar de tudo, né? O kernel é o centro do sistema operacional. É como se fosse o cérebro do sistema operacional. Qualquer coisa que vai entrar em operação, seja pensamento, seja físico, seja lógico, seja hardware, o shell vai funcionar, tá? Então, o seu cérebro do sistema operacional. Letra C. A Shell, a interface ali, né? É um programa que provê a interface entre o usuário e o kernel do sistema operacional. É exatamente isso. O Shell é o que você está enxergando. Por exemplo, eu estou vendo aqui no meu computador botões, ícones, janelas. Isso é a interface. Isso é o Shell. Ah, mas eu estou vendo uma tela preta que eu estou escrevendo o código. Esse é o Shell texto. Esse é o Shell. Uh, in, in, interativo, né? Sistema adaptativo de texto. Então, o shell é a representação visual. E como eu interajo com o meu sistema? Através dos botões, ícones e janelas. Então, essa questão ela é bem complexa, né? Alternativa, letra D. Os devices, drivers, né? Os dispositivos por padrão ficam residentes no diretório /var. Não, aqui são os arquivos variáveis, né? Os seus arquivos ali de, de expressão temporária. Os drivers, os devices ficam no. Na pasta barra dev, tá? Não é na pasta barra var. Então, alternativa letra D não é, porque fica na pasta barra var, certo? Uh, no, ba no, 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 no barra dev, desculpa. No barra var fica lá aqueles arquivos de impressão, os arquivos temporários que você tem usando ali. 44. A linguagem de escrita de documentos e especificação de sites da web, que é nativa dos navegadores, qual é a linguagem que nós escrevemos os sites? É o Hypertext Markup Language, o HTML. Hypertext Markup Language, linguagem de marcação de hipertexto. Hipertexto é site. Hipertexto. Hipertexto são páginas web, são sites. Certo, e eu tenho uma linguagem de marcação de hipertexto. Então eu tenho um HTML, uh, o high, o hypertext markup language, tá? Marcação de hipertexto. Gabarito alternativo letra D. Google, Pascal, Facebook, meu Deus, ali não faz muito sentido não. Não confunda HTML com HTTP. Olha só que pegadinha bonita de aparecer na prova. HTML, linguagem de marcação. De site, linguagem para construção de site. HTTP é o protocolo que acessa o site. É só você lembrar o L de linguagem e o P de protocolo. Tá vendo? Questão 45. Ó, para a criação uh, de arquivos e pastas no Windows 10, configuração padrão em português, deverão ser seguidas algumas regras, dentre elas, considerar que o nome ou a extensão de arquivo poderá conter elementos como o e-comercial, a Ó, ba... oh, você não pode usar o baseado. Vixe, o que o Rani tá falando? Você não pode usar as barras, as aspas, baseado. Deixa eu colocar aqui, porque senão eu vou me perder, ó. Baseado. Você não pode usar barras, as aspas... As setas, maior que menor que, interrogação, asterisco e os dois pontos. Você não pode usar baseado, beleza? Você não pode usar com 5LPT, você não pode usar o com do 0 até 9, você não pode usar LPT do 0 até 9, você não pode usar a palavra NU, a palavra aux. Então existem termos, nomenclaturas, palavras que são reservadas. O Windows não vai permitir você criar um arquivo, uma pasta com esse nome. Tá bom? Então a questão fala: ó, os termos com 5 LPT podem ser usados normalmente em nome de arquivos? Não, não podem. Ó, com 0 até com 9, LPT 0 não pode. Aos nu, tá vendo? Também não pode. Arquivos podem conter no máximo 260 caracteres, e por fim, sobrou a letra E. O limite de caracteres para um arquivo ou pasta inclui o caminho de endereço, nome e extensão. Você tem que lembrar isso aqui: c2 pontos barra usuário. Barra Hone, barra imagens, aí eu tenho um arquivo chamado teste.png, que é uma imagem, né? Se eu perguntar para você quantos caracteres ele está consumindo de 260, que é o máximo, quantos caracteres ele está consumindo? Você tem que contar tudo isso. Então o limite de caracteres que é 260 conta da raiz até a folha. Olha esse termo que é esquisito: da raiz até a folha. A raiz é a unidade. De de origem, C2 pontos, a folha é a extensão. Então o limite é da raiz até a folha, beleza? Questão 46. A figura a seguir ilustra o explorador de arquivos no Windows 10. As partes das janelas identificadas pelas setas 1 e 2 são respectivamente. O 1 é o quê? É a barra de endereço, é onde eu vou encontrar isso aqui, ó. C dois pontos, Tigracatica, é onde eu vou encontrar a barra de endereços. Tá bom? Então, a, a gente ali tem o, o campo de nomes, barra de endereço. E o item 2 é o meu painel de navegação, né? O painel de acesso rápido, o painel que contém as pastas que recentemente, frequentemente eu acesso. Então, ali a gente chama de painel de navegação, né? A pasta de acesso, é, o painel de acesso rápido, painel de navegação. Então, pode aparecer esses dois nomes, painel de navegação ou painel de acesso rápido. Ah, o elemento número 1 um é a faixa de opções? Não, ali é a barra de endereço. Browser, painel esquerdo, não. A gente vai por eliminação. Ó. A gente por eliminação já achou o gabarito. Barra de endereço, show de bola. Painel de acesso rápido ou painel uh, de, de favoritos ali, enfim, né? Aqui é o painel das pastinhas que nós encontramos. Então, está correto. Gabarito, letra D. Questão 47, um pouco mais tranquila aí também sobre os barramentos é um conjunto de linha de comunicação que permite a interligação entre os componentes do computador para você conectar pendrive com mouse e hd e processador para que todo mundo se converse o barramento usb e universal serial bus que é a porta universal de comunicação é classificado como um barramento d pelo usb eu posso fazer a entrada e a saída de dados claro Uai, através da porta USB, eu posso espetar um pendrive. Posso espetar um pendrive nessa porta aqui. E o pendrive envia coisa para o computador? Vai entrar. O computador vai colocar coisa no pendrive? Vai sair. Então, entrada e saída. Beleza? O USB, ele não é só uma entrada de dados. Pelo USB também passa energia. Se você olhar o seu, o seu conector USB, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para você. Por conta da, da do zoom da câmera não vai dar. Ó, mas dentro ali você vai ver que tem quatro quatro é, é quatro risquinhos, né? Quatro caminhos, quatro trilhas. Ele manda energia e ele manda dados, tudo bem? Então dados e energia não é só dados. Uh, o barramento é um negócio de endereço, de cache, aí o resto aqui não faz o menor sentido, tá bom? Mas saiba que nós temos lá quatro risquinhos. Esses risquinhos transmitem dados e energia. Esse é o conector USB. E uma zoeira aqui, o USB ele tem três lados, né? Geralmente você vai fazer isso aqui, ó. Quer ver? Deixa eu pegar o USB aqui. Geova. Ó, você tem o USB aqui. Você chega lá, espeta desse lado, não vai funcionar. Aí você vira, espeta desse lado, não vai funcionar. Aí você vira do terceiro lado, espeta e vai funcionar, né? Então o USB tem três lados. <laughs> não vai colocar isso na própria, pelo amor de Deus. Questão 48. Qual das alternativas abaixo apresenta um dispositivo de saída? Ou seja, você tem ali o centro do computador. Qual dispositivo está saindo do computador, né? Uh, nós temos a entrada, tipo mouse e teclado. Esse negócio é de entrada, ele está enviando para o computador a informação. Tipo joystick, joystick é o controle remoto, o controle que você mexe ali. Então joystick ele está enviando para o computador é a entrada. O monitor, opa, o monitor vai me representar as informações da máquina. monitor, impressora, caixa de som, fone de ouvido, são todos dispositivos de saída, porque a informação sai do computador e vai para esse dispositivo. Então, o monitor é o nosso gabarito. Mouse e teclado também são dispositivos de entrada, porque o mouse e o teclado, eles enviam para dentro do computador a informação. Questão 49. Sobre os tipos de malware, considere a afirmativa abaixo. O tal é um software malicioso desenvolvido por programadores que infecta o sistema, faz cópia de si mesmo e se espalha para outros computadores utilizando-se de diversos meios, normalmente para danificar a funcionalidade do sistema contaminado. A questão está falando de qual malware aqui? O cara que tem reprodução ali, o cara que consegue atacar, danificar e tal. Dois. O malware tal, atua nos mais populares navegadores de internet, alterando a página inicial, instalando barra de ferramentas e até impedindo que o usuário acesse determinados sites, podendo também fixar um site falso, uma página falsa. Aí você vai lá e escreve um monte de informação nessa página falsa e ele captura os seus dados, as suas informações. Então essa questão ela é bem complexa, tá? Vamos por parte para a gente já ir por eliminação. As lacunas são preenchidas respectivamente, ou seja, obrigatoriamente tem que ser nessa ordem. O primeiro, depois o segundo. Tem que ter o X e o Y, respectivamente, significa isso. Vamos por eliminação? Ó, é um software malicioso desenvolvido que infecta um sistema, faz cópias de si mesmo e tenta se espalhar para outros computadores. Quem trabalha com replicação? Worm, Bot e Vírus. Basicamente, esses caras se replicam. Utilizando-se de diversos meios, normalmente para danificar. Pronto, aqui ele está classificando o vírus. O WORM e o bot não vão danificar. O WORM se replica para afetar o desempenho, mas ele não danifica nada. E o bot se replica para permitir o acesso remoto, também não danifica nada. Quem danifica é o vírus. O vírus vai entrar na foto, a foto para de funcionar. O vírus entra no vídeo, o vídeo para de funcionar. Então aqui nós já temos o vírus como. O malware que ele está comentando tá, mas vamos supor que você ainda não tenha descoberto que seja o vírus. Vamos na sequência: qual o malware que atua nos mais populares navegadores de internet? O backdoor vai atuar no navegador? Não vai. O spyware pode ser, hijacker pode ser, o rootkit também não age no navegador, né? Mas nesses casos a gente sabe que não pode ser o Worm, mas ainda assim, spyware é muito geral. O hijacker é um tipo de spyware, né? O hijacker faz o quê? É um spyware que entra no seu computador e se passa por um site, por um site genuíno. Ele sequestra o seu navegador, né? Hijacker significa isso, sequestrador, né? É carcereiro, alguma coisa assim. Então, ele é o cara que aprisiona, que prende, que, que, que sequestra. Ah, e nesse caso, ele vai fixar páginas falsas. Tudo que você digitar lá no site, ele vai capturar as informações. É um cara bem pilantra, bem safadinho. Então, aqui nós temos o Hijaker. Por isso que o gabarito, alternativa letra C. Eu demorei um pouquinho mais nessa daqui porque eu queria te entregar a informação certinha, né? 50. Ó, em relação às características e ao modo de operação de um Worm, considere as afirmativas abaixo. O Worm é capaz de se replicar distribuindo cópias de si mesmo em uma rede de computador de modo alheio à vontade ao conhecimento do usuário? Sim. O Worm ele é automático. Ele se replica sozinho sem eu saber que ele está se replicando, né? Fido a mãe... Então o item 1 está correto. Se o item 1 está correto, nós já temos 50% de chance de acertar. Item 2. Eu, eu preciso me preocupar com o item 3? Não, né? O item 2. Um orm é capaz de entrar em um computador fazendo se passar por um programa aparentemente legítimo. Isso aqui é o Trojan Horse que faz. O, o Orm é um arquivo malicioso. Então ele não tem como se passar por uma outra coisa, porque ele é um arquivo malicioso. Né? Então ele não se passa por outra coisa. Quem se passa é o Trojan. Então o 2 não pode ser, mas já tem o gabarito da 50. E por fim, para a gente fechar o 3 aqui, um worm é capaz de destruir o disco rígido. Quem ataca danifica é o vírus. Né? Uh, inclusive o vírus ele pode danificar sim os hardwares. Tá? O vírus ele ataca a parte lógica. Com uma consequência disso, o hardware pode ser danificado. Beleza? Então pode acontecer de danificar hardwares também. Meu querido e querida, novamente fico com o convite aí. Eu tinha só 15 minutinhos para poder passar essas informações para você. Acabei passando aqui dois minutos. <laughs> Mas o objetivo é de passar o máximo de informação possível, tá? Te aguardo lá nas redes sociais pra gente dibuiar com, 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 com tudo aí, beleza? Obrigado pela companhia, obrigado pela atenção e até os nossos próximos encontros. Ótimo restante de correção aí. Braz. Tchau. Fala pessoal, tudo bem? Mais um simulado aqui junto com vocês, uma satisfação enorme. Vamos corrigir aí cinco questões de criminologia. Então vamos lá, sem perder tempo, já vamos aqui com tudo em cima dessas cinco questões. Então vamos avançando aqui. Nossa primeira questão aqui diz o seguinte para a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Vamos lá. É, assinale a alternativa é, que contém um exemplo de prevenção. De infração penais é preponderante primária. Então, é preponderante primária, tá, pessoal? Então pode ter resquício, às vezes, quando a questão é assim, pode ter resquício, né? É de uma prevenção secundária, de uma prevenção terciária. Então, tem que tomar cuidado, é predominantemente primária. Então, lembre sempre, primária sem problemas. Secundária ocorre a problemática. E terciária né, já é a vida do condenado, é a vida daquele que se encontra em cárcere e é a vida do recluso. Não esqueçam disso. A letra A, construção de uma praça com equipamentos de lazer em uma comunidade com altos índices de criminalidade e vulnerabilidade social, com o fim de evitar que jovens daquele local, é, é, em especial tá, em situação de risco, envolva se com a criminalidade. Então, pessoal, aqui né, já é altos índices de vulnerabilidade, já ocorre a problemática, então eu não posso falar mais em primária e sim em secundária. Projeto começar de novo, olha aí, ó que visa devolver aos cumpridores de pena, opa, já para, cumpridores de pena, vida de recluso, pessoal. Então isso aí é terciária. Vamos seguindo. Implementação de sistema de leitores óticos de placas de veículos nas ruas e avenidas é, da cidade de Salvador para identificação de veículos relacionados a algum tipo de crime. Então isso só pode ser secundária e não primária. Melhoria no atendimento pré e pós-natal a todas as gestantes de uma determinada cidade com a finalidade de reduzir os índices de criminalidade, do município. Aí sim, aí eu posso falar em prevenção primária. Vamos seguindo, vamos avançando. Próxima questão: a cenário no que diz respeito à criminologia é ou controle social? Controle social que pode ser formal ou informal. Formal: ministério, é, polícia judiciária, primeira seleção, segunda seleção, ministério público e terceira seleção, poder judiciário. A criminologia Crítica radical, através de análises profundas, né, contundentes, busca apresentar meios eficazes de aperfeiçoamento do controle eh, social exercido pela justiça criminal. tá? Na verdade, pessoal, a criminologia crítica ela questiona o controle social. Então aqui está errado. Na letra B, a afirmação do, do criminólogo Jeffrey, Jeffrey né, é no sentido de que mais leis, mais penas, mais policiais, mais juízes, mais prisões significam mais presos. É, porém, não necessariamente menos delito. Referes a uma crítica ao controle informal. Não, aí não seria uma crítica ao controle informal, né? Mas sim o controle formal, tá? Controle formal. Informal é a sociedade, família, escola, igreja, né? Avançando. A esterilização eugenista, aplicada a criminosos contumazes e estupadores, com o objetivo de evitar é, a procriação, foi sustentada no início do século XX, perfeitamente. Com forma de controle social é, por correntes criminológicas derivadas do pensamento positivista. Exatamente, pessoal. Item correto aqui, tá? Exatamente pensamento aí tratado mesmo justamente por positivista século XX. Período científico. Vamos seguindo. A conclusão de uma pesquisa que indica maior probabilidade para negros, mais condenados do que indiciados, in in né? E mais presos e flagrante do que indiciados por portaria, contradiz o fundamento da criminologia crítica. Na verdade, pessoal, aqui é o contrário, né? não contradiz. Na verdade, é um dos fundamentos da criminologia crítica, né? A criminologia mais é, é, progressista, menos conservadora, como a, a teoria do consenso. Né? Então, aqui, item também ficou prejudicado. Próxima questão. Opa, voltando aqui, próxima questão, vamos lá, vamos seguindo. Vamos lá. Aqui na tela. É, considera, é, considerando o estudo da criminologia, assinale a alternativa correta. Giovanni Falcani. É, foi o primeiro nome do estudo de criminologia crítica no Brasil. Errado, tá? que mais? Que ele fala aqui na verdade, né, pessoal? Um dos críticos, um dos percussores, é justamente Alessandro Barata, tá? Alessandro Barata. É, cifra Negra refere-se à falta de diversidade de literatura. Não, não. Cifra Negra são os crimes que não são registrados, né? Acontece e não chegam ao conhecimento da autoridade policial. A escola clássica nasceu na Suíça. Não nasceu na Suíça, né? Tem uma forte influência ali em alguns países europeus. Ainda fala no século XX, é, é século XIX, tá? Na verdade, é século XVIII, né? Século XVIII. E é baseada no No iluminismo é, italiano, tá? Baseada no iluminismo italiano. Então, tá errado aí. É, Rafael Garofalo está ligado à escola criminal, criminal positiva. Sim, o positivismo é jurídico, né? Aprofundando mais o positivismo jurídico. Então, letra D aqui. 54. Assinale a alternativa correta em relação aos estudos e contribuições de Lombroso para o desenvolvimento histórico da criminologia fundadas, fundadas nas demonstrações é, de Lombroso, todas as teorias criminológicas defendem que não se deve punir aqueles que cometem crimes em virtude do determinismo genético e biológico, né? Errado, né? Manuela? Justamente a visão de Lombroso, né, a questão do criminoso nato. Então tá errado aí. As ideias desenvolvidas é, por Lombroso fundamentaram as bases da teoria do distanciamento, não Vamos seguindo. Lambroso sustentava que era de suma importância estudar as circunstâncias do delito em detrimento do delinquente. Na verdade, aí, é, ele diz que sustentava é, é, era importante, né, nesse caso, estudar as circunstâncias do delito em detrimento do delinquente. Não, do crime, do delinquente. Então, não deixaram de lado o estudo do crime, tá, pessoal? Mas sendo criminoso nato, que era a visão do Lambroso aí, as questões biológicas. O estudo de Lombroso insere no contexto de ideias que contrapõem o Conceito de livre arbítrio sim, porque o livre arbítrio era defendido pelos classistas, então aqui tá certo. Vamos avançando. Mais uma aí, mais uma questão. Traz um texto aí. Vamos lá, é possível encontrar relatos em reportagens jornalísticas e em investigações criminais de situações que teoricamente o poder do estado não alcança. Exemplo é a teoria que organizações criminosas mantêm código de condutas próprios e que execuções de integrantes das facções são consideradas justas. Dada a gravidade das infrações praticadas dentro das, das citadas regras. Né? Também é possível, ao ouvir uma música com a expressão é melhor viver com, é, pouco como o um rei que muito como um Zé, né? ter a ideia de que o crime compensaria, pois, se fosse respeitadas as regras sociais, a maioria dos jovens não conseguiria. É, alcançar uma condição de vida satisfatória diante aí da falta da oportunidade, né? Então isso aqui tem tudo a ver, né, pessoal, o que a gente chama de subcultura delinquente e também a questão da anomia, né? Levando outros caminhos para tentar chegar a um status quo na sociedade e sem os meios normais, sem os meios legais. Então, nesse caso aqui, tá aqui ó, gabarito letra C: subcultura delinquente e anomia. Então, pessoal, tentei trazer aí uma prova mais próxima possível do que eu acho que vai cair no concurso de vocês. Sempre vai ser assim, prova cada vez mais, mais perto aí. A é hora de revisar é a hora de focar aí onde realmente você está achando é, é, dificuldade. Beleza? Um grande abraço e nos veremos aí nos próximos eventos. Até mais. Bem-vindos ao simulado final para a Polícia Civil de Minas Gerais. Meu nome é Paulo Bilinski, sou delegado de Polícia no Estado de São Paulo, professor do Estratégia Concursos e vou corrigir. A prova de medicina legal. Vamos lá, galera, sem demorar. Questão de número 56. São drogas psicoanalépticas e psicodislépticas, respectivamente. Então, nessa ordem, psicoanalépticas e psicodislépticas. Psicoanalépticas, temos a merla, psicodislépticas, o LSD. Gabarito, letra A de alfa Questão de número 57. Ao tratarmos dos fenômenos transformativos conservadores, e o único que não citamos é a, então transformativo conservador, aquele que por motivos de interação com o ambiente não permite a destruição do corpo, não permite a nossa o nosso retorno ao pó. Quais são os, transforma os, os transform transformativos conservadores elencados? Saponificação é um fenômeno transformativo conservador? Sim. Corificação? Sim. Calcificação? Sim. Maceração não é. Maceração é a putrefação em ambiente aquoso. Gabarito, letra C de Charlie. Questão 58. Tanto o calor como o frio podem lesar o organismo, seja de forma difusa, seja de forma localizada. A partir dessa afirmação assinale a alternativa incorreta acerca das lesões causadas pelo calor nas queimaduras de terceiro grau podemos observar o sinal de chaveni perdão sinal de divergir. Aqui está incorreto, tá? Está incorreto. Por quê? O sinal de divergir é observado nas queimaduras de quarto grau. As queimaduras que envolvem é, a carbonização. Nas queimaduras de quarto grau, você tem a destruição total de todos os tecidos até o osso. Você tem a transformação de todos eles em carvão, em carbono. Então, gabarito, letra A de alfa. Sinal de Montaut, você encontra fuligem nas vias aéreas. Então, quer dizer que aquele corpo estava vivo, aspirou fuligem, resultado da, eh, do incêndio, e morreu. Sinal de Christensen, são queimaduras de primeiro grau. É uh, aquela queimadura que, que, que promove a vermelhidão. Tá? Vermelhidão. Sinequia é a cicatriz gerada pela retração da pele queimada. Isso aqui nas queimaduras que produzem é, aquela cicatriz uh, com forma plástica, né, que parece que tem um plástico derretido na pele. Isso é uma queimadura de terceiro grau. Então, gabarito, letra A de alfa. Questão 59. O transtorno sexual chamado de dolismo está presente quando há um desejo sexual por. Aqui a gente está falando do desvio do objeto sexual. Então o ser humano ele tem diversas parafilias, que são doenças relacionadas com o desvio do objeto, do desejo sexual. No dolismo, esse objeto é desviado. Para bonecas. Dolismo vem do inglês. Doll, né? Boneca. Uh, cadáveres. Nós temos necrofilia. Estátuas nós temos pigmalianismo. Crianças nós temos pedofilia. Então, questão 59, gabarito, letra D, de Delta. Questão 60. Quando duas lesões cortantes se sobrepõem, podemos identificar a ordem que ocorreram devido ao sinal de Chavigny. Sinal de Chavigny. Então, se você tem no mesmo local duas lesões cortantes, você junta as, um, as bordas. Quando você junta as bordas, você percebe qual lesão aconteceu depois. Porque quando você rompe a pele ela, em virtude da elasticidade, ela forma uma fenda. Tá? Então a segunda lesão foi produzida em cima dessa fenda. Gabarito, letra D, de delta. Senhoras e senhores, encerramos aqui nosso simulado final, Polícia Civil de Minas Gerais. Espero que vocês tenham gostado. Se você não acertou alguma questão Utilize isso como uma oportunidade de revisão. Né? Só tem matéria importante desse simulado. Então, poxa, errei aqui uma questão de tanatologia. Revisa o material de tanatologia. Beleza? Muito obrigado pela presença de todos vocês. Um prazer, uma honra. Um super abraço e até a próxima. Fala pessoal, aqui é o professor Herbert Almeida, vou bem rapidinho com vocês fazer o um comentário das nossas duas questões de direito administrativo. A questão 23 fala sobre os poderes da administração pública, pede para marcar a correta. A letra A fala o poder hierárquico, fundamenta a distribuição escalonamento de funções no âmbito da administração pública, sem estabelecer relação de subordinação entre os servidores. Galerinha, hierarquia é justamente a relação de subordinação, né? Então, por isso que a letra A acaba ficando como errada. Letra B, o poder disciplinar. Autoriza a aplicação de sanções internas e externas, incluindo a particulares sem nenhum vínculo com a administração pública. Quando nós falamos de particulares, ele deve ter um vínculo específico com a administração pública para que se aplique o poder disciplinar. Né? O poder disciplinar alcança servidores e particulares sujeitos ao vínculo especial com o poder público. O poder de polícia não autoriza. A aplicação de restrições ou condicionamentos. Já pode marcar por aqui, porque justamente a característica do poder de polícia é você aplicar, é, ter as restrições ou condicionamentos para o exercício de atividades privadas. Letra D, admitir a delegação do poder de polícia a entidades administrativas de direito privado, nas fases de consentimento, fiscalização e sanção, desde que sejam prestadores de serviços públicos próprios do Estado e sejam atendidos outros requisitos. Né? Então, esse aqui é o nosso quesito o STF é, firmou uma tese de repercussão geral no ano passado dizendo que, a que o poder de polícia é passivo de delegação às entidades administrativas de direito privado prestadoras de serviços públicos próprios do Estado em regime não concorrencial ele ainda falou para gente que aqui você tem que observar é uma série de regras né a delegação tem que ser feita por lei a entidade tem que fazer parte da administração pública o capital tem que ser majoritariamente público veja que nós colocamos a linha é, geral para falar assim, ó, serviços públicos próprios do Estado, e falamos né, e outros requisitos, né, para deixar claro para vocês que o STF coloca na sua tese mais alguns, mais alguns condicionamentos, e é justamente o consentimento a fiscalização e a sanção. Por isso que o gabarito é a letra D. A questão 24 fala sobre revogação e anulação e diz: pede para a gente marcar o que, que seria correto nesse caso. A revogação consiste no desfazimento de um ato ilegal. Se o ato é ilegal, o certo seria a anulação e não a revogação. A anulação incide sobre elementos válidos dos atos vinculados. Na verdade, a anulação incide sobre os elementos viciados, tanto em atos vinculados como também em atos discricionários. Então, por isso está errada a letra B. A revogação é feita em atos válidos, baseada em motivos supervenientes que os tornam inconvenientes ou inoportunos, ou seja, é feita após o exame de mérito pela administração. Esse é o nosso gabarito, tá? A revogação, ela é o desfazimento de um ato administrativo válido e eficaz por razão de conveniência e oportunidade. A doutrina diz que você pratica o ato, naquele momento ele atende ao interesse público, mas vem uma razão superveniente, ou seja, uma razão posterior, uma razão nova, que acaba fazendo com que esse ato perca, assim, aquele interesse que nós teremos na sua prática. Então, por isso que o gabarito é a letra C. D, a revogação possui efeitos extum, que já pode parar por aqui, porque a revogação... Gera efeitos ex-nunca, é só lembrar do tapa na nuca e tapa na testa, né? Tapa na testa, a cabeça vai para trás, então é de retroativo e não é o caso da revogação, porque você sabe que a revogação tem efeitos prospectivos. Ex nunc, a cabeça vai para frente, aí vem de nuca, nunca prospectivo. Esse é o efeito da revogação, por isso que a letra D está errada e o nosso gabarito na 24 é a letra C. E com isso a gente conclui aqui as nossas questões de direito administrativo. Espero que vocês tenham ido bem, mas independentemente do seu resultado, é importante continuar evoluindo rumo à sua aprovação. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!